pináculo acabou de explodir do nada. Eu tenho que correr. Era pro Lane me encontrar aqui. Espero que ele esteja bem. Peraí! Esse telhado é nosso! Não pode vir aqui! E logo vai ser esmagado pelo pináculo se a gente não sair daqui! Ah, é! Vai ter que encarar a gente se quiser passar! Outro dia normal em Zaun. Echo, me ajuda! Len, já tô indo! É perigoso aqui em cima! Len, tá me ouvindo? Echo, tô com medo. Eu tô aqui. Eu vou achar outro jeito de entrar. Não esquenta. Tem que achar. Deixa eu refazer meus passos. Será que tem como dar volta? Tempo para isso. Crono quebra! Me ajuda a sair daqui? Sempre ajudo. Muito obrigado, Echo. Eu sempre ajudo quem precisa. Eu tenho que te contar uma coisa. Sabe o giratempo que você me emprestou? Eu perdi. Bom, foi roubado. Uma garota com um martelo gigante me empurrou e levou ele embora. Eu pego de volta, Len. É melhor você voltar pro esconderijo. Aqui é muito perigoso. Valeu, Echo. Você é demais.
Mais poderoso. Ah, já sei em quem testar. Aê, foi você que empurrou o Len e pegou o giratempo? E o que você tem com isso? O que você tá fazendo com esse troço laranja? Peguei um desses cristais laranjas do pináculo, botei no compartimento da minha armadura e... Zaz! É coisa da boba. É um tipo de cristal Hextech? Eles não costumam ser laranja. Sei lá, tô nem aí. O que importa é que funciona. Eu esmago ele. Legal! Ah, é tão bom ter o giratempo de volta. Tecnologia boa tem que ficar longe de gente ruim. É melhor eu ir pro centro do mercado pra ver se tá todo mundo bem. Dá pra usar o giratempo aqui. Ah!
dia agitado no Uivo Crescente. Ha!
Sempre tem algo pra se ver no entressol. Tem um botão por perto. Restaurar a energia. Portão aberto. Tomara que ainda esteja tudo bem no centro. Descer! Ei, Rubra, Aximander! Tudo bem aí? Oi, Echo. Olha, tá tudo bem. A gente tava no esconderijo quando o pináculo explodiu. E veio ver se teve algum estrago por aqui. Pois é, vimos catadores se preparando pra vasculhar os destroços.
O estrago na cidade foi grande, mas deve ter materiais úteis para invenções nos destroços do pináculo. Ouvi que os Poindexter estão contratando crianças por trabalho sujo. Não só isso. Vi guardas de Piltover passando pelo entressol hoje. Acho que desceram para uma missão secreta. Será que dá para ficar longe da nossa cidade e cuidar da vida deles? Acho que eu também devia dar uma olhadinha nos estragos. Echo, você não acha melhor tomar cuidado? Tem Pilts e capangas dos Poindexters por aí. Não, Rubra. Eles que tomem cuidado comigo. Preciso ver como tá o apartamento dos meus pais. A gente se vê mais tarde, tá? Tchau, Echo. Aqueles gêmeos Poindexter te despejaram, então? Sempre achei que Drake e Veio só queriam saber de vida mansa. Mas agora estão tocando os negócios da família. O jeito como eles tratam o povo é todo errado. É, foi estranho. Mas Corin Revec me ajudou a arranjar outro lugar aqui. Agora posso ficar mais perto do pessoal. Legal. Quer ajuda pra se preparar? Não precisa. Preciso organizar umas coisas primeiro. Beleza. Bom, a gente se vê por aí, Ellie. Mas nós aqui embaixo somos fortes. De um jeito ou de outro, a vida tem que seguir. Falando nisso, acho que o Corin Revec precisa de ajuda. Vocês já roubaram peças demais. Me deixem em paz. Você nunca vai pegar a gente, ovelhote. Algum problema aqui? Não. A gente tá de saída. Mas a gente se tromba por aí. Echo. Quem eram? Esses moleques levaram minhas melhores criações e esconderam por Zal. Se continuarem, não vou ter nada pra vender. Vou ficar de olho neles, Sr. Revec. Obrigado, Echo. Você é um bom garoto. Te dou umas engrenagens pelo que me trouxer. Combinado. Até mais. Olá, Echo. Obrigado por trazer isso pra mim. É um prazer te ver, Echo. E aí, encosto? Tá de guarda? Vigiando? É bom ter... É, vi algumas no caminho. E também tem guardas do clã Ferros de Piltover por aqui. Não suporto ver eles se achando os bons aqui em Zão.
Nossa, nem me fale. Não vou com a cara desses piltes. E com razão. Boa aí, valeu por me emprestar isso. Ah, relaxa. É divertido, né? Ajuda muito a circular. Ah, minhas invenções sempre ajudam. Um pináculo dos barões da química explode. Um composto laranja brilhante cria superarmas. E agora guardas vindo de Piltover? Talvez não seja um dia tão comum assim em Zaun. Meus pais devem estar bem, mas aqui em Zaun nunca se sabe. Não custa nada dar uma olhada. São os guardas do Clã Ferros que meus amigos falaram. O que eles estão fazendo aqui em Zaun? Será que o ar em Piltover tá fresco demais hoje? Não pensei que ia chover hoje. Fazendo aqui? Seus pais ainda não chegaram, né? O que você quer com os meus pais? Ou comigo? Eu tô aqui porque preciso da sua ajuda. Eu não ajudo gente que fica de tocaia e espiona minha família. Dá o fora daqui, senão... Vai com calma. Ah, fala sério. Vaza daqui, cara.
atenção no que você tá fazendo. Dá pra me escutar? Não vim te fazer mal. Eu sou você. No futuro. Peraí, como é que é? Eu inventei a viagem no tempo? Por que você não disse antes? E o que você tá fazendo aqui? E por que tá de capuz? Porque tava chovendo. E porque eu não sabia se você confiaria em mim. Preciso da sua ajuda. Tô aqui pra investigar uma coisa do passado. O desabamento? Esperto. Eu era um garoto inteligente. Qual é o problema? Tem a ver com os Poing Destres? Ou com os guardas dos ferros que vi hoje? Echo! Tá em casa? Agora não é a melhor hora pra conversar. Já ouviu falar da usina Watlick? Claro, fica no Distrito Fabril. Fechou ano passado. Tá deserta. Bom, não por muito tempo. Me encontra lá. Vou explicar tudo. Echo! Até logo, garoto. É melhor ver o que meu pai quer. E depois, me encontrar comigo mesmo. Do futuro! Agora somos três. Olá, mocinho. Que milagre. Chegou em casa antes da gente. Não vai se acostumando. Que bom ver vocês em casa, sãos e salvos. Aquele desabamento foi feio. Pra nossa sorte, grande parte do pináculo desabou na área desativada do Distrito Fabril. Só sentimos os tremores. E fomos liberados mais cedo do trabalho. Ah, tem sujeira laranja por toda a parte. Não sei que materiais os Poindestres andam usando, mas tá tudo uma bagunça. Ah, que pena. Os irmãos Poindestres são tudo que restou dessa família de barões da química. E ouvi dizer que também não são gente muito boa, não. Preciso ir. Vocês estão bem mesmo? Estamos bem,
Mas se cuida lá fora, Echo. Então, o distritão tá fechado por causa do desabamento do pináculo. E meu eu do futuro quer me encontrar lá. Isso tá ficando interessante. Ei, eu lembro de ter criado isso. Pode ser útil mais tarde. Posso correr pelas paredes! Que bom que eu tenho esses sapatos! Eu já vi um desses antes. Sempre quis um pra mim. Que pressa é essa? Tem uma coisa interessante rolando. Tô indo pra usina Watlick. Parece que é treta, hein? Precisa de ajuda? Ainda não, mas te aviso se o bicho pegar. Beleza. Bom, posso pelo menos te mostrar uns novos golpes. Valeu, encosto.
Oi, Ellie. Sua loja ficou ótima. Valeu, Echo. Agora eu só preciso de inspiração. E tinturas. Se achar alguma coisa em Zaun que sirva para tingir tecidos, pode trazer para mim? Ah, claro. Deixa comigo. Ótimo. Eu posso até mudar seu visual, se você quiser. Ah, não sabia que eu estava precisando inovar. Valeu, Ellie. Talvez eu aceite a oferta. É sempre bom. Aposto que tenho algo para você. Você parece ótimo, Echo. Tem um novo visual para você em algum lugar aqui. Hora da mudança. Eu te ajudo. Ah, oi, Echo. Escapar de mim, robô! Volta aqui! Olha que eu te pego! Que despejou a Ellie. A gente não paga ninguém pra ser covarde. É só procurar na usina Watchlick e juntar todos os Sintix que puderem. Tá, mas só lá dentro? Bom, muitos quebraram e queimaram pelo prédio quando o pináculo desabou. Então sim, devem estar lá dentro. Sim, senhorita Poindestre. Faz um ano que a usina Watchlick está abandonada. Agora os Poindestres querem alguma coisa lá dentro. E o Echo do futuro também.
O Eco do Futuro pediu pra gente se encontrar na usina Watlick. Quem sabe ele me conta mais sobre o futuro. Tomara que ninguém tenha se ferido no desabamento. Nem todo mundo saiu do distritão hoje. É um lugar bem perigoso para se trabalhar. Destroços do pináculo? E aí, eu do futuro? Faz tempo que não vejo o Distrito Fabril assim. Ele mudou muito no futuro? Tá diferente. Pra melhor, pra pior... Só diferente. Olha, a gente pode falar do futuro depois. O que me interessa agora é o passado. Você é bem paciente pra alguém com revozê. É, certas coisas não mudam com o tempo. Beleza. Então, o que, que a gente vai aprontar hoje? Primeiro, vamos entrar. Preciso de foco. Eu vim para investigar algo meio secreto. Já ouviu falar de cristais Sintixi? Não, nunca. Vou resumir para você. Os cristais Hextech que usam em Piltover são poderosos, raros e caros. Conseguir um desses inteiro não é nada fácil pro povo de Zal. Mas um fragmento basta. Seu Revozê sabe muito bem disso. A maior parte do comércio Hextech em Piltover tá nas mãos do Clã Ferros. Também foram eles que decidiram produzir uma versão sintética em Zal. Aí entram os Poingdestres, uma das famílias mais ricas de barões da química. Eles fazem projetos experimentais e pareciam ótimos parceiros pro Clã Ferros. Mas os Poingdestres viram uma oportunidade. Em vez de fabricar cristais sintéticos pro Clã Ferros, usaram os recursos para criar seu próprio composto, o Sintixi. É poderoso, mas muito instável e pode explodir a qualquer momento. Nas mãos erradas, poderia destruir a cidade inteira. Os Ferros interromperam a produção quando souberam do golpe, mas já era tarde demais.
Os Poing Destres já tinham criado o Sintixio bastante para fazer o que quisessem. Certo. E você tá aqui por quê? O Pináculo Poing Destre desabou hoje cedo. Era onde ficava o estoque de Sintixia dos Poing Destres. Tinha o bastante para se igualar ao cofre de Hextech dos Ferros. Teve uma reação em cadeia, e agora os cristais estão espalhados por aí. Então o Zaun tá em perigo? Ainda não. Eu tô aqui porque, no futuro, os Poing Destres e o Sintixi causam muitos problemas. Ah, então é aí que a gente entra. Exato. E se a gente conseguir recuperar o Sintixi antes dos Poing Destres, vamos proteger a cidade de um futuro devastador. E aí, o que acha? Topa? Bora lá! Vamos atrás do Sintixi! É melhor a gente se separar. Dá um grito se encontrar alguma coisa que pareça um cristal Sintixi. E você vai fazer o quê? Vou dar uma olhada na ala leste do prédio. Ou o que sobrou dela. A gente se fala daqui a pouco.